Vamos lá, próximo jogo de campeonato brasileiro também diz respeito, e este diretamente à luta contra o rebaixamento. Olha só, imagine você o grau de tensão que nós teremos neste Corinthians e Atlético Paranaense, que acontece quinta-feira às 8 horas da noite. Diga lá, Alan. Jogaço, hein? Luta contra o rebaixamento, confronto direto, também com transmissão exclusiva do Premier. Isso pode acontecer porque o mandante é o Corinthians. Se fosse o Atlético Paranaense, aí sim seria na Rede Furacão e na KZTV. Não é o caso. Premier para todo o Brasil, pay-per-view na TV paga e também no stream dentro do Globoplay, do Amazon Prime Video. Corinthians e Atlético Paranaense. Repito o que falei no outro jogo. Para mim, né, eu que tô aqui pelo entretenimento, eu que tô aqui pela confusão, tem também o canal Mosaico no Premier com os dois jogos ao mesmo tempo, Flamengo e Fluminense, Corinthians e Atlético Paranaense, é muita emoção na luta contra o rebaixamento. Corinthians e Atlético Paranaense, jogo também antecipado, porque domingo o Corinthians vai tentar reverter aquela derrota que sofreu no jogo de ida contra o Flamengo pela semifinal da Copa do Brasil. Mas é claro, Marinho, que no caso do Corinthians, me parece que por mais que seja possível sim ganhar do Flamengo em casa, já provou isso no Campeonato Brasileiro, embora ainda fosse o Tite, é difícil imaginar que a prioridade não seja o Brasileirão. Porque cair é um trauma gigantesco, é uma zoeira eterna e é um problema financeiro. Então, o que a gente pode esperar do Corinthians? Ele vai com o time mais titular possível ou não nesse duelo contra o Atlético Paranaense? Que, por sinal, vem aí numa sequência de jogos diretos contra o rebaixamento. O jogo é um dos primeiros duelos em que o Atlético Paranaense vai ter a chance de, quem sabe, afastar de vez ou não, ou abraçar de vez o fantasma da Série B, né? Eu queria falar sobre o Corinthians na tua pergunta de prioridades. O Corinthians define a permanência na Série A como prioridade absoluta e não é de agora. Há muito tempo. A gente chegou a comentar em determinado momento que o Corinthians tentava ser eliminado das Copas e foi não conseguindo. Acabou se classificando, acabou levando, acabou indo, mas a prioridade sempre foi a permanência na Série A. Não iria mudar agora. Dentro de campo, o Corinthians, do técnico Ramon Dias, tem o Fagner, o Romero e o André Ramalho de volta. Eles cumpriram suspensão contra o Inter, aquele empate que aconteceu no finalzinho com o gol do Ricardo Matias. Além deles, o Alex Santana e o Thales Magno devem voltar a ser relacionados depois de longos períodos entregues ao departamento médico. O venezuelano José Martínez, além do Ángel Romero, que é paraguaio, e do Félix Torres, que é equatorianos, eles estão de volta depois da data FIFA, mas não tem presença garantida, depende se vão jogar, se não vão, como é que se reapresentam, enfim, são as informações de dentro de campo do Corinthians. No Atlético Paranaense, Alan, te prepara, respira, chegamos àquele momento da pergunta cuja resposta é realmente muito difícil. Quando foi, ou melhor, em que ano foi a última vez que o Atlético Paranaense venceu o Corinthians fora de casa? Rapaz, na Neoquímica Arena não foi, né? Não, né? Foi no Pacaembu. Sem mais dicas. 2007? Errou por pouco. 2009. Há 15 anos que o Atlético Paranaense não vence o Corinthians fora de casa. Para que você tenha uma ideia de quanto tempo faz, essa tu vai acertá-la. Essa tenho certeza que tu vai saber. Chuta aí o autor de um dos gols do Atlético Paranaense. Paulo Baier? Aí, ó, eu sabia! Essa aí eu tinha certeza. Eu lembrava do gol até, eu acabei chutando 2007, mas era 2009 mesmo. Eu lembrava do gol, foi no Pacaembu, né? Foi no Pacaembu. O interminável Paulo Baier fez um dos gols do 3-1 do Atlético Paranaense contra o Corinthians no Pacaembu em 2009. Depois disso, tá? Foram 13 jogos com 6 vitórias do Corinthians e 7 empates. Então, não houve mais vitórias do Atlético Paranaense fora de casa. Sete mais empates do que vitórias do Corinthians, né? 7 empates e 6 vitórias do Corinthians. Dentro de campo, o time vem de 3 derrotas seguidas e soma 9 partidas sem vencer no Campeonato Brasileiro. 3 pontos conquistados somente nesse período é um jejum absurdo, interminável e que deixa o Furacão na luta ponto a ponto contra a zona de rebaixamento. É confronto direto. Deixa o teu like,
ativa o sininho de notificações, te inscreve e bora pro palpite. Vai dar Corinthians, Alan. Vitória do Corinthians contra o Atlético Paranaense. O que, que tu acha? Eu vou no empate. Olha ali, ó. É muito empate na história e o Corinthians tá muito zicado no Brasileirão. Eu vou no empate. Perfeito.